bem-vindo à paróquia de São Pedro Apóstolo. Você está nos assistindo através do nosso canal no YouTube. Hoje a gente está com a Márcia. Muito obrigada, Márcia. Eu que agradeço, uma honra estar aqui. Muito obrigada. Obrigada, seja bem-vinda. E eu sou Thaís e eu convido você a cantar conosco hoje os louvores à Santíssima Mãe de Deus. Então, vamos entregando os nossos sonhos, os nossos planos, os nossos desejos, a nossa vida aos pés de Nossa Senhora, pedindo a intercessão dela, intercessão também junto ao filho dela, pelos nossos medos, pelas nossas angústias, todas as nossas preocupações. Que a mãe possa interceder junto ao filho, entregar tudo aos pés do filho dela, nosso amado Jesus. E pedir em especial hoje pelas famílias que têm perdido seus entes queridos, pelas famílias que têm perdido seus empregos nesse tempo tão difícil. Que a mãe possa cuidar de nós nesses dias tão difíceis que nós estamos passando. Vamos iniciar o nosso ofício cantando para a mãe, em nome do Pai, Filho, do Espírito Santo. Amém. Abre, Senhora, a minha boca para louvar o vosso santo nome. Purificai o meu coração de todos os maus pensamentos. Iluminai meu entendimento, inflamai minha vontade, para que eu possa rezar este vosso ofício com atenção e devoção, e mereça ser ouvida na presença do vosso Filho, e alcançar a vossa santa bênção, pelo amor do mesmo Jesus Cristo, com quem viveis e reinais para todo sempre. Assim seja. Amém. Deus o salve, Virgem Filha de Deus Yeah.
coração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhora, em mim os olhos de Vossa piedade e alcançai-me de Vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção Vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de Vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livra-me do inimigo com Vosso valor. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de Vossa piedade e alcançai-me de Vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção Vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de Vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livra-me do inimigo com Vosso valor. Amém. Deus vos salve, trono,
Thank you.
alcançar o prêmio da bem-aventurança. Pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre, sem fim. Amém. Deus o salve, relógio que andando atrasado serviu de sinal ao Verbo encarnado, para que o homem suba às suas alturas, desce Deus dos céus para as criaturas, com raios claros do sol da justiça, resplandece a Virgem, dando ao sol cobiça. Sois lírio formoso, que cheiro respira, dentre os espinhos da serpente a ira. Vós a quebrantais com vosso poder, os cegos errados vós alumiais. Fizeste nascer Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, onde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade, e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança. Pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor, e com o Pai e o Espírito Santo, vive e reina para sempre. Amém. Rogai a Deus, vós, Virgem, nos converta, que a sua ira se aparte de nós. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor.
Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Humildes oferecemos a Vós, Virgem Pia, estas orações por quem Vós guia. Vades Vós adiante e na agonia, Vós nos animeis, ó doce Maria. Amém. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-nos agora e para sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo, e para melhor nos agradecer, nos saudamos com a salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe da Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a vós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos. Suplicantes vos rogamos, Senhor Deus, que concedais a vossos servos lograr perpétua saúde do corpo e da alma, e que pela intercessão gloriosa da bem-aventurada sempre Virgem Maria, sejamos livres da presente tristeza e gozemos da eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Estivemos e continuaremos sempre reunidos. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Salve Maria. Salve Maria.